Marista, tem festa para todo lado. Enquanto as apresentações acontecem na Arena do Chevrolet, aqui no pátio do Grande Colégio, foi montado um espaço kids para a diversão da criançada. Só tem quadrilha e brincadeiras? Não tem não, minha gente. Tem comida também. Eu tô aqui com a dona Juraci, responsável pela barraquinha de doces. Dona Juraci, o que que não pode faltar numa festa junina? Os doces, o milho verde. São tanta coisa gostosa aqui. Muita coisa não pode faltar. Tudo isso aqui, nada disso pode faltar. E o que que a senhora tá achando da festa? Também entrou na folia? Não, entrei na folia. Umas músicas ótimas. Nós estamos aqui dançando, fazendo farra. Adorei. Primeira vez que estou participando aqui, estou adorando. Muito bom. Isso mesmo, Júlia. Aqui, nas quadras cobertas, foi montado espaço de alimentação. E tem muita barraquinha com comidas típicas de Minas. É canjica, milho verde, caldos. E são tantas comidas que eu vou gastar um tempão falando todas. Essa festa junina promete em todos os sentidos. Então vamos saber o que que todo mundo tá achando das guloseimas da festa junina. Eu tô aqui com a Cássia. Cássia, o que que você tá achando dessa festa? Tem muita coisa gostosa? Não, muita coisa gostosa, muito organizado. Tá assim, tá fantástico o espaço. Achei que tá muito bem organizado, entendeu? Gente bonita, criançada. E o prato assim, já experimentei tropeiro, churrasquinho, caldo de mandioca. Hoje eu saí totalmente da minha dieta. E você também entrou na folia? Só tô na folia hoje, tô por conta. Presente na festa junina Marista. A gente tem aqui a barraquinha de curau de milho e canjiquinha.